Fala galerinha Microsoft na área, mano, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui, mano. E um vídeo de hoje é o vídeo Copa Arrancadão da Discórdia. Só que hoje, mano, o Copa Arrancadão da Discórdia não tá valendo uma coisa. Pediu o cara pra não trocar o motor, tá ligado? Eu tô fazendo a galera dos pró ter um pouco mais de criatividade. Então, assim, só vale arrancar. Por exemplo, se o cara arrancar uma peça do cara, o outro não vai conseguir arrancar a mesma peça, entendeu? Vamos usar a criatividade das tunagens aqui, que eu quero ver o que é que vai ser. E é bom que vocês ficam sabendo também o que é que você pode arrancar do amiguinho aí, caso você queira brincar do copo arrancadão da Discord. Então já deixa seu joinha, mano. Te inscreve. Inscreve no canal, ô meu parceiro. Que você não se inscreveu no meu canal ainda, mano? Sério. Tem que se inscrever, hein? Tem que se inscrever no canal, parceiro. Tá tirando a bicicleta aí, mano, tá ligado? Eu tenho que falar assim na mansa, porque se eu falar, sou arrombado. Aí o que espanta a mutuca dele, tá ligado? Então se inscreve, meu amor. Ativa o sininho, tá? Que eu durmo com... Mentira. Vamos lá. Preparados? Vamos começar essa bodega, então. Vamos lá, hein? Ó, vamos lá. Eu caí. Fala. Eu quero que você tire esse ponto seu aí. Você sabe, né? Que esse ponto não pode ficar aí. Eu posso botar o 100 primeiro todas as vezes, mas não bota esse ponto no seu Discord, não. Tá bom? Beleza, eu tiro. Tira aí. Eu caí. É, você acaba de vir de Paganizonda. Coisa bonita. Paganizonda Sync. Rodster. É, coisa diferenciada, né? É, meu querido Gui, o que que você tira do carro dele? A aceleração das rodas dele, se for 4x4 ou não, vai ser aceleração tudo no 25%. Aceleração 25%, viu, Clay? Ele te deu aceleração ainda, eu tirava tudo. Tirar a aceleração dele no máximo 25%. Aí, ó, no máximo 25%, tá, Clay? Ajuste fino vai ser uma benção. Vai ser maneirão, começamos bem essa brincadeira. Mas você sabe que na Copa Arrancadão da Discórdia, tudo que vai, volta. Gui, meu parceiro, você acaba de Bugatti Divo. Ah, não. Eu, Clay, cepa. É. Cara, eu vou na parte das marchas, a primeira marcha deixa no mínimo. No mínimo, no mínimo do mínimo. Beleza. Primeira marcha no mínimo. Aí ele arranca de segunda. Não, não. É, você foi. Você deu ruim aí, ô Clay. Eu acho que. Eu deixava de uma marcha só, eu, Clay. O que você acha? Isso que eu quis dizer. Ah, é não, tá vendo? Ele só. Não, ô Gui, ele só falou errado. Ele só falou errado. Ele não soube se expressar. Ele só não soube se expressar, Gui. Você vai com a marcha só. Tá bom? Ele falou a marcha no mínimo. Se a marcha é no mínimo, é... Isso. Não entendi. Era isso ou não era, Euclay? A marcha é por aceleração. É. Vai, bota a marcha de aceleração na transmissão final no 6,10. Lá. Entendi. Então, Gui, você vai botar o seu Bugatti Divo, um Koenigsegg Regera. Entendeu? Entendi. É uma marcha só, meu parceiro. Não tem mais coisa. Vamos lá, então. Lenda. Que tá viva. É difícil ter umas lendas vivas, né? Se, não é, se é viva, tá quase indo pra vala. Eita, é item direto? É, Pelé, olha pra você ver. Nossa, que isso? Não, Pelé é uma lenda, mano, tá ligado? Pelé é uma lenda, é uma das lendas vivas, né? É uma lenda. Vamos lá. É, ô, lenda, você acaba de ganhar um HSV Gen F GTS Malu edição limitada. Sabe qual que é? Ó, a picapezinha. Não. A picape, é uma picape. A HSV é a picape. Diego. Ô, Diego não. Slay Digo. O que que você arranca? É, pode arrancar pneu? Pode. Vai só não, no vai aro? É. Vai só no aro. É pneu original, viu, ô lenda? Tá. Originelson. Beleza. Agora tudo que vai, volta, né? Daquele jeito. É, Slay, você acaba de ganhar um... Apollo Intense Emotion. Ó, que isso. Não sabe nem brincar, né? Lenda, machuca. Oi. Esse carro dá pra botar dianteira, mas dá, né? Só mexendo o diferencial, parceiro. Então vai de dianteira. Slay, diferencial dianteiro, tá? Você vai colocar 4x4 e botar o diferencial todo pra dianteira. Tá bom? Fechou. Fechou. Maneirão, né? Deixa ele comigo. Acerta ele mais tarde. Vitor Game. Ó, Vitor Game. Desculpa. Desculpa. Vitão, manda um salve aí pra rapaziada, Vitão. Salve. Você sabia que você tem o nome do meu filho? Aham. Eu já falei isso várias vezes, né? Tô maior saudade dele. Tá lá. Tá longeão de mim, mano. Tá quase 6 mil quilômetros de mim, ô, meu Deus do céu. Mas tá valendo. Papai mandou um abraço pra você, viu, filho? Te amo. Vamos lá. É, você acaba de vir com a Porsche 918 Spider. E a Alisson?
Opa! Você quer que eu deixe o Dark brincar com ele aqui? Pode ir, de boa. Dark, pode ir. Machuca. Ai, certeza? Aham, pra machucar. Você vai botar a marcha toda pra velocidade, todas as marchas, lá no mínimo, 0,48. Beleza? Achou. Uhum. Agora tudo que vai, volta, né, Vitão? Tá ligado? Uhum. Dark, você, meu parceiro, você simplesmente vai... Eita. Ô, Dark, então tô... Você vai de Sprite, mano? Você vai de... Nossa. Ah, pelo menos carrinho é leve, né, pai? É, dá pra mexer. Vitor, o que que você tira, Vitor? Eu vou... Ele tem que ir com tudo divergente. Divergente. Tem um filme que esse nome não tem? Tem. E o Divergente aí, ó. Dark Sponge estreando lá. Dark Sponge, a produção. Estreando Dark Sponge, os Divergentes. Estreando Juninho Gameplay, mentira. Ó. Vamos lá. E Alisson, meu parceiro. Agora eu e tu, meu compadre. Bora. Eu nem gosto de fazer isso com o Yash, porque o Yash é meu amor, tá ligado? É nóis. Jaguar é type. Eita porra, amo. Tração traseira, vai. Vamos. Mas você falou que não podia, ué. O quê? Mexer na engrenagem? Não, não vale a engrenagem no turbo e no bagulho lá. Na tração não tem problema, não. Entendeu? Se o menino falou da dianteira, eu tô falando tração traseira. Entendeu? Entendi. Então vamos que vamos. Agora é eu. Só não pode mais mexer em motor, entendeu? Nem motor. Na parte de motor, de respiração, de aspiração. Ai, pai, para! Sério que isso aqui veio pra mim? Bora. No, eu não... Ô, velho, tem um tempão que eu não tenho uma sorte no copo arrancadão, Dark? Acabou de vir um... Koenigsegg Adier RS. Pode não, viu? Pode não, hein? Não. Bandido não pode. Nunca foi banido. Ô, oh, meu Deus do céu, o que vocês estão falando, fiada aí? Foi banido, né? Ah. E Alisson, o que você tira? Opa, a marcha todinha no zero. Uai, mas... Talo do talo. No zero? É, transmissão final, coloca no zero. Como? Não entendi. A barrinha... Ah, tá. A barrinha tu bota no mínimo. No zero, no mínimo. Meu Deus. Tá bom. Tá beleza. Valeu. Machucou isso aí, Ari. Isso aí, Ari. Machucou. Eu deixei ele com tração traseira, você viu? Beleza, Ari. Já não gostava mesmo de você. Vamos lá, então. É o Jaguar? É, um Jaguar E-Type. Jaguar E-Type, beleza. Mano, vou tunar aqui a minha joia e já volto. Sacanagem. Doeu. Vou levar pro coração isso daí. Ué, muito bom. Ué, galera, o Yaris falou pra gente, pra eu botar tudo aqui, né, no zero, ó. Eu cheguei até 2,20, né? Não tem como botar zero alguma coisa. Então, ficou até 2,220. Até que o carro ficou ruim não, olha lá. Tá andando um tiquinho ainda. Eu acho que eu tô no par ainda, hein? Porque, querendo ou não, o Koenigsegg, parceiro. Vamos lá. Deixa o like. Partiu. É, galerinha, voltamos aqui. Dark Sponge e Oclaí. Nossa, mano. Dark Sponge de Sprite e Oclaí aqui de Zondas Fink. O Vitor Game aí, fazendo favor. Para os bots aí, fazendo favor. Na frente aí. Só vim pra frente, Vitor. Isso, só vim pra frente. Isso. Valeu. Vamos lá então, hein? Valendo uma vaga para a semifinalística da Dark Esponja versus Euclaí em 1, 2, 3. Haja coração, eita. É, o Dark saiu meio vacaiado. É, divergência aí, vacaiou você, hein? Hã? O carro não anda nem reto, velho. O Clay tá com o quê, o Clay? Você tá sem o quê? É, aceleração 25%. É, pá, 25% ainda tá bom, hein? Tô sentindo uma emoção. Alguém caiu aí, hein? Acho que o Slay Digo. Não, foi o Slay Digo. Ah, não, cara, do comboio. Foi o Slay Digo. Ah, já tá voltando? Mas já tá voltando? Já. Ah, beleza. Gui versus Yalisson. Cadê o Yalisson? Opa, agora. Ah, moleque piranha. Ô Bugatti, você tá com o quê, Bugatti? Redeira, né? Você virou um Redeira. Bugatti Redeira, apresentando vocês, Bugatti Redeira contra... E Ali, você tá sem o quê? Ah, você tá sem a tração traseira. É, vamos lá então, preparados? 1, 2, 3! Haja coração! Eita! Olha, meu drone ganha isso aqui. Olha, mano, olha o Jaguar! Vai, Jaguar! Quase, Jaguar, quase!
É, mano, essa Bugatti aí tá complexa, hein? Eu perdi a marcha, mas eu achei outra marcha. Pode parar, Dark. Vai falar que eu fechar aqui. Vamos lá, então. Agora é Tio Soft e Lenda, é isso? Aqui. É patrocínio canal Microsoft. Forza Horizon 5, seu jogo de R$500. É, ô Vitor, cadê o Slay? Tá vindo? Ô Vitor, pode esperar aí que o Slay tá vindo. Isso. Vamos lá. Conta aí, Gui. 1, 2, 3. Foi não. Deu uma apertadinha ali no finalzinho. Falei, vou botar meu acelerador, que é até sacanagem. Tá contando tu me dá um pau enorme. Mas, ô mano, não tava 10% meu acelerador ali, mano. Eu sei. Aí, ó, Slay chegou. O Gui não chega na final daquele carro arrancando daquele jeito ali, de jeito nenhum. Eu acho que ele tá escondendo é o ouro. Vamos lá, cadê o Slay? É. Ô Slay, posso desclassificar você, pô? Pode? Pode, não pode? Você tá com que carro? Não posso classificar você, não. Vou ter que esperar, gente. Pera aí, já volto. É, galera, emocionado aqui, quebrando o guarda-rei, quebrando os trem tudo. Ó, pra você ver. Olha como é que tá. Graças a esse camaradinha que tá aqui, abençoado, ó. Muito obrigado, viu, meu parceiro? Por vacaiar aqui o vídeo. Deus abençoe. Emocionado, mano. Emocionado. Às vezes, se eu esqueço... Ou você, que quer assistir o Copa Arrancadão, mano, fica paradinho aqui, bonitinho, que você ganha salve, mano. Não precisa quebrar tudo, vacaiar tudo. Tá ligado? Às vezes o cara também nem gosta do canal, né? Ele tá aqui enchendo o saco. Valeu, meu parceiro, filho de umas unhas. Obrigado, viu? Se é isso que você queria, você ganhou. Vamos lá. Vitor, é nós contra Slay. Preparado? Que isso, Vitor? Ô, Slay. Emocionou. É, virou emocionado junto com o outro agora. Vamos lá. 1, 2, 3. Valendo a última vaga. Nossa. O que aconteceu com esse poste, gente? Olha, o que aconteceu com esse poste? Me explica. Mágica, pai. Dark vindo. Mano, o Dark... Acabou comigo. O Dark conseguiu rebentar com esse 918, velho. Rapaz, você rebentar... Cada um tem seu macetinho, né, pai? Não precisa trocar motor, tá vendo? Motor pode tornar calo, irmão. Precisa. Não precisa, mano. Vamos lá, então. Temos aqui agora Pagani versus Bugatti. Eu acho que dá Pagani. Mas, eu só acho. Vamos lá. 1, 2, 3. Haja coração, mano. Nossa senhora. Meu pai celeste. Eu não vou lá nem no final, não. Eu saí bem, só que eu perco na... Você perde, você saiu bem, você só perde no restante, é isso aí. Apolo tá de quê? Tração dianteira, né? É. Vamos lá, tem capa. Ah, Apolo é ligeira, que isso, hein, pai? É. Brincadeira de criança, como é bom. Vamos lá. Andrade. Que isso? Acelera aí, mano, deixa eu ver se você tem tração traseira. Dianteira, fazendo favor. Tá, né? Confere aí o antidoping, tá. Dark Sponge. Desculpa, não vi, cadê? Deixa eu ver isso aqui. Faz um borrachão aí, tenta aí. Dianteira, pô. Se quiser eu mostro a tela. Não, beleza. Vamos lá, Slay, vamos lá. Preparados? Conta aí, o Dark. Pera aí. Aí, conta. 1, 2, 3. Mas safado, deu um jeito dele pra fazer a marca. Mano, deu uma lagadinha com a gente que ele tinha ganhado, velho. Caramba. Mano, pra mim foi muito junto. Não é, foi muito junto, mas a minha frente tava na frente. O Mike ganhou tipo um fiozinho de cabelo, tá ligado? Fiozinho de cabelo, mano. A Apolo tava bem mesmo com o diferencial dianteiro, mano. Muito cê, bem! Você tirou o seu carro ruim? Hã? Na frente do carro aí pra ganhar? É, ué.
Cara trouxa, velho. Vamos lá. Tá eu versus... Eu caí. Valendo um copo arrancadão, eu caí aí. Hoje eu já ganhei um Corrida Proibida. Você acha que eu dou conta de um copo arrancadão também? Hã? O que você acha? Acho que não, né? Acho que eu ganho. Então vamos lá, la grande final. El Tisoft versus El Elkai. Vamos lá, conta aí, em México, Odak. Um, dois, três. Nossa senhora. Dormi um pouquinho arrancado, hein? Oi! Pra mim ele caiu ali, véi. Pra mim não. Ai. Pra mim ele ganhou, normal. Que viagem foi essa? Não, tá na frente, é isso aí, ô Clay. Campeão. Calma aí. O cara é brabo. Eu também não entendi, não. Forza Horizon 5, seu jogo de R$500. Deixa um joinha aí, um muito obrigado. Tamo junto, eu Clay, campeão em cima do Tio Soft. Vamos fazer só mais uma aqui pra desencargo de consciência, vem cá. Eu Clay, você tava sem o quê? Eu tava aceleração 25%. Essa foi um tiro no pé. Tinha que ter zerado sua aceleração aí, acabou. Ai. Conta aí. Um, dois, três. Antes o tio só tinha dormido. Ô, mano, eu não dormi, mano. Eu saí no 3, viado. Sério. Ah, então, ou o carro dele tá muito bom, ou... Eu não entendi. Eu saí no 3, velho. Né? Às vezes deve ter dado delay, mas... Não sei. Tá valendo fazer o quê? Deixa aí, mano, nos comentários. Valeu! Fiquem com Deus, até a próxima aí. Fui!